Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Ligdin. E é o seguinte, desafio de dançar atrás de uma mesa de DJ com o traje AL3M. Primeira coisa, localização. Fica exatamente aqui, próximo à Aldeia Alegre. Vocês vão ver essa construçãozinha aqui, ó, que vai ter a discoteca. É só entrar aqui por trás que você já vê a mesa do DJ. Mete uma dancinha que você quiser, sei lá, o andarilho. Faz a dancinha e pronto, já vai estar contando. Lembrando que precisa ser com a skin AL3M, galera. Que é essa skin aqui do DJ. Eu tô usando ele aqui sem o capacete, estilo Jason Derulo. Cara, eu acho que parece muito, velho. Se você pegar uma foto comparando pra mim, parece muito. Então, basicamente é isso. Espero que tenha te ajudado. Se te ajudou, não esquece do like e de se inscrever no canal, que isso ajuda demais, velho. Demais. Então, valeu, falou e até a próxima, rapaziada. Qualquer coisa, deixa aí nos comentários. Fui!